Oi, gente! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. Hoje eu vou compartilhar com vocês um pouco do meu final de semana. Daqui a pouco, na verdade, agora, né? Vou começar a me maquiar aqui pra gravar um vídeo. E mais tarde, se der tempo, eu pretendo dar uma ajeitada no meu escritório, que tá uma bagunça, várias coisas espalhadas. E também num outro cômodo ali. Enfim, vou ver se eu consigo ajeitar essas outras coisas. Hoje de manhã, a gente acordou mais tarde, descansou um pouco mais, tomou café. E depois eu fui passar algumas roupas. O Gabriel me ajudou um pouco também, só que depois ele teve que sair. Eu já comentei com vocês outras vezes que eu tenho uma ajuda, né, de uma moça que vem uma vez por semana e ela dá aquela faxina pesada na casa e passa as roupas também, só que essa semana ela não conseguiu vir, então eu passei algumas roupas ali, depois a gente almoçou, pedimos um delivery, nossa, tava uma delícia, aí o Gabriel tava ali ajeitando a cozinha, lavando algumas coisas, eu acabei de fazer esse coque aqui, ó, mais caprichado, fiz aqui meu baby hair, coloquei meus acessórios, esse brinco, se não me engano, é da Daquel Joias, eu gosto muito dele, ele é dourado e ele tem, é uma argolinha. Não é daquela argola grande, né? É uma argolinha pequena e é mais grossa, assim, tem esse, tipo, efeito trançadinho. Eu acho que fica muito elegante, mas ao mesmo tempo um pouco mais despojada, né? Por ser mais grossa. Coloquei aqui esse colarzinho também, que é da Mater Dei Loja. Tá com os acessórios, assim, mais delicados, lindos também. Aí o relógio de sempre. Esse foi o meu mix de acessórios. Depois eu posso mostrar melhor o meu look. Mas é isso, aí agora eu vou me maquiar aqui. Já apliquei um hidratante. O hidratante que eu usei, gente, olha que chique. Eu usei um hidratante da Dior. É esse creme aqui, ó. Eu acho que o nome dele é esse aqui. E pelo que eu entendi, é um creme anti-idade. Tem ação antioxidante. Pode ser usado no rosto todo ou na região dos olhos. Eu apliquei no rosto todo mesmo. Deu pra ver que ele é bem denso. Deixou a pele muito, muito, muito macia. E essa daqui é uma amostra, né, gente? Veio essa amostra numas compras que eu fiz no site da Época Cosméticos. Eu sempre compro a maioria dos meus produtos de maquiagem, skincare, no site da Época, porque eu gosto muito dos brindes que tem, sabe? E eles sempre mandam esses brindes, amostras e tal, e eu gosto bastante. Aí veio essa amostrinha aqui, e o bichinho rende, viu? Porque como ele é denso, ele rende bastante. Mas enfim, vamos lá então pra maquiagem. Vou deixar um pouco mais acelerado, porque não vai ser nada demais, vai ser aquela maquiagem de sempre. Gente, como vocês viram aí, fiz essa maquiagem. A base da maquiagem, né, é a mesma de sempre, só que eu fiz um delineado de gatinho, que não é sempre que eu faço, e passei esse batom vermelho. Ele é um vermelho mais fechado, que não é muito saturado. No vídeo ele até parece ser mais forte, assim, do que é pessoalmente. É o vermelho telha, se não me engano, o nome dele, da Yes Cosmetics, e eu gostei demais. Depois eu tava ali respondendo umas perguntas no Instagram. Se você não me segue por lá, você tá perdendo vários conteúdos exclusivos, porque eu tô sempre respondendo perguntas, interagindo com vocês por lá. Aí eu tava fazendo isso agora. Eu tô aguardando, né, vocês mandarem algumas perguntas pra eu gravar um vídeo daqui a pouco, respondendo perguntas sobre autoestima. Então, o que que eu vou fazer? Né, eu vou dar uma organizada aqui no escritório, que tá uma bagunça. Acumulou um monte de caixa, de bagunça também, de coisas que eu fui deixando aí espalhadas. Então, enquanto eu vou esperando as perguntas chegarem lá no Instagram pra gravar esse vídeo, né, eu vou organizando essa bagunça aqui. E é isso, bora lá.
Gravei o vídeo que eu precisava gravar, acabei de tomar um banho, coloquei esse look e eu precisava mostrar pra vocês que eu tô, assim, completamente apaixonada, gente. Olha que vestido mais lindo. Esse vestido é da loja 1107, da Mirella. A Mirella é consultora de imagem e foi ela que fez a minha análise de coloração pessoal, né? A minha cartela é Outono Profundo e eu fiz com ela, aqui em Unaí, e ela tem essa loja. Tem umas peças maravilhosas. Gente, olha esse vestido. O caimento dele é perfeito. Atrás ele é assim, ó. A manga é levemente bufante. Tem esse detalhe aqui, nesse tom de verde que eu amo. E o tecido é um crepe que não amarrota, sabe? Gente, sério, vou usar demais. E ele é de elástico na cintura. Então com certeza vai me servir bastante aí na gravidez. E ele tem essa faixa. Então ele estica aqui. Agora é porque a faixa tá amarrando, né? Mas ele estica. Nossa, perfeito. E aí, pra complementar o look, eu tô com esse sapato, que é da marca Paar, da Fernanda Fê Rocha. Ela é daqui de Unaí e tem essa marca de sapato. Gente, que sapato maravilhoso, confortável. A hora que eu coloquei no pé, olha só o acabamento dele. É muito bonito. A hora que eu coloquei no pé, eu pensei, gente, nunca vi um escarpão tão confortável. Ele tem um saltinho baixo e mais grossinho, então eu vou usar muito, muito mesmo. E esse é o meu look. Agora partiu missa. Olha que eu só tô de look verde nesse vlog, né, gente? Domingou. De ontem pra hoje, acabou que eu nem filmei tanto assim, só fui fazendo algumas ceninhas. Ontem, depois que a gente saiu da missa, a gente foi comer sanduíche na casa dos meus sogros. Aí, hoje de manhã, a gente foi à missa. No domingo, a gente gosta de ir à missa pela manhã mesmo, aí a gente já foi. E aí eu tava com o mesmo look que eu tava ontem, que era o vestido verde. Aí eu usei ele hoje pra ir pra missa de novo. E aí, agora eu coloquei outro look todo verde. Coloquei um vestido midi, mais assim, fresquinho. Mas, ao mesmo tempo, coloquei essa blusa de frio porque tá ventando e eu tô com frio. Eu acho que daqui a pouco já vai esquentar. Aí eu coloquei uma botinha também, um sapato mais fechado. A gente vai pra roça do vô do Gabriel. E lá vamos nós respirar um ar puro.
segundou. Ontem, como vocês viram, a gente foi pra roça do avô do Gabriel, né? Como eu tinha falado também. E vocês viram aí várias ceninhas. Gente, como foi bom, assim, respirar um ar puro, ter esse contato, né, com a natureza. A gente colheu muita fruta do pé, acerola, laranja, mexerica, limão, mandioca, enfim. Foi muito, muito bom mesmo. A gente comeu um frango caipira também, que tava uma delícia. Gente, eu comi 3 vezes. Assim, eu repeti pela segunda vez, aí passou um tempo. Falei, gente, tá muito boa essa comida. Eu fui lá e peguei mais um pouquinho do frango. E antes, né, eles estavam assando carne lá, fazendo churrasco, e eu não comia nada. Eu falei, nossa, acho que eu não vou dar conta nem de almoçar. Por causa do enjoo mesmo, né? Mas aí a hora que o almoço mesmo ficou pronto e que eu vi aquele frango caipira, nossa, era tudo que eu queria. Se você aí também gosta de frango caipira, ainda mais no fogão a lenha, me conta aqui nos comentários. Bom, aí foi isso, assim, como foi bom, né, ter esse momento lá na roça, na fazenda. Aí eu levei esse livro aqui pra eu ler. Eu comecei a ler ele no sábado, e é O Hobbit, né, de Tolkien. Comecei a conhecer mais sobre Tolkien no ano passado, e eu fiquei pensando, gente, como assim eu nunca tinha me adentrado nesse universo antes, né, assim, quão valioso é toda a literatura de Tolkien. E eu só assisti os filmes, que no caso não é a literatura de Tolkien, né, é só uma... os filmes são só meio que uma versão, né, que fizeram dos livros. Então eu realmente queria começar a ler os livros de Tolkien, e eu comecei pelo Hobbit porque sempre falam que é uma leitura mais tranquila, mais fácil, e, nossa, eu tô amando, gente, é uma leitura muito divertida. Eu comecei no sábado e já tô na página 67. Isso pra mim, assim, é algo, é uma enorme conquista, porque eu sou muito demorada pra ler, eu enrolo e tudo mais. E por que que eu comecei a ler esse livro? Primeiro porque eu já queria, né, ler as obras de Tolkien. Eu fiz um curso do Padre Paulo que fala sobre Tolkien, na verdade eu fiz 2 cursos, um que fala sobre O Senhor dos Anéis, toda a simbologia por trás, assim, o curso é maravilhoso, do Padre Paulo também, tem lá na plataforma da assinatura dele, e outro sobre Tolkien e a imortalidade. É fantástico também. Aí depois que eu fiz esses cursos, eu falei, gente, eu quero logo começar os livros. E aí eu comecei, né, pelo Hobbit, e realmente a leitura é muito tranquila, muito leve, muito divertida. Eu fico assim, lendo e fico querendo rir, sabe? É muito, muito bom. É incrível, assim. E essa versão que eu comprei na Amazon já tem um tempo. É muito bonita, assim, sabe? Tem umas gravuras em alguns momentos. Quer ver? Deixa eu achar aqui. Aqui, olha isso. Então é uma versão muito legal mesmo. Aqui tem um mapa, ó. Tem uma parte do mapa. Aqui, outra parte do mapa. Tem esse negocinho aqui pra você marcar a página, que eu achei muito bom. E aí, outro motivo, né, que me fez querer começar esse livro foi porque eu sinto que ultimamente eu tenho perdido muito tempo no celular. Assim, às vezes eu quero, sei lá, né, tô aqui ajeitando as coisas, trabalhando, e eu quero ter um momento de relaxar por, sei lá, 5, 10 minutinhos. Aí eu sempre ia e pegava o celular e ficava vendo coisas aleatórias que às vezes não me acrescentavam em nada e nem me faziam descansar e relaxar de verdade, sabe? Aí eu pensei, eu vou trocar esse meu tempo que eu perco, né, assim, lá no celular vendo coisas aleatórias que não me acrescentam em nada, fazendo uma boa leitura. Só que, na maioria das vezes que eu escolho um livro pra ler, eu pego um livro que vai me ajudar, sei lá, no meu desenvolvimento pessoal, no meu trabalho e tudo mais. Tanto que eu até tô terminando de ler esse daqui, da Educação da Vontade, mas eu tô bem lenta nele, porque é um livro bem denso e não é algo assim, tipo, uma história, né? Então eu falei, não, eu quero um livro que seja uma história mesmo, que seja algo mais pra me entreter mesmo, sabe? Então, eu escolhi o Hobbit. Eu sei que muitas de vocês aí são fãzonas de Tolkien, né? Então, tô bem animada aqui com essa leitura. E eu tenho também o box do Senhor dos Anéis, né? Da trilogia. Os 3 livros estão ali, que depois eu também quero ler. Mas aí são 3 livros bem grandes, né? Então vai ser... provavelmente eu vou demorar um pouco mais. Ai, mas é muito legal. Muito, muito bom. Aí, outra coisa que eu queria conversar com vocês também, assim, mudando o assunto, é que hoje, né, nessa semana, eu tô entrando na 12ª semana da gestação. E eu queria fazer um mini diário da gravidez aqui, um mini relato de como foi, né, esse primeiro trimestre. Na verdade, eu não vou dar muitos detalhes, porque nos vlogs eu já fui falando bastante coisa, mas um resumo, né, de como foram mais essas últimas semanas mesmo. Não vou falar do início, porque eu já falei isso em outros vlogs, mas o que eu senti, né? Eu lembro que logo na quinta e na sexta semana, mas na sexta semana, eu comecei a enjoar, né? A não comer mais qualquer coisa, a ficar com aquele negócio assim, sabe? Tipo, não quero comer isso, não, não aguento sentir o cheiro, sabe? Não consegui cozinhar muito e tudo mais, fiquei com isso. Aí continuou, né, e tudo mais esse enjoo, só que assim, eu não tava vomitando muito. Eu já comentei com vocês que eu tenho muita dificuldade de vomitar, eu odeio vomitar. Eu vomito assim quando eu tô nas últimas mesmo, quando eu tô passando muito mal. Então, geralmente eu sou assim. Mas aí aconteceu que nessas últimas semanas, né, na nona, décima e principalmente na 11ª, que foi a semana passada, senti os enjoos ficarem mais intensos. O que é normal, porque todo mundo fala que da nona até a 11ª, 12ª, que é a que eu tô agora, né, é meio que o pico dos enjoos. Então,
Então é super comum que a gente enjoe ainda mais, que a gente vomite. E aí foi algo que eu percebi, eu comecei a vomitar mais, assim, não vamos entrar em detalhes, né? Mas acabei vomitando mais mesmo, mesmo não gostando de vomitar, né? Claro que ninguém gosta, mas eu sei que tem pessoas que vão lá, pluf, vomita, pronto, acaba com aquilo. Mas eu fico, tipo, esperando até o último momento, sabe? Até eu fico ali segurando. Mas aí acabou que na semana passada, em muitos momentos, eu nem conseguia segurar, assim. Eu falava, não, é melhor vomitar logo pra passar isso, pra acabar com esse enjoo e sentir mais indisposição também. Mas o que que eu percebi? Como eu já tava mais habituada, assim, mais acostumada com o enjoo, eu fui aprendendo a lidar. Tinha dias que eu não conseguia fazer as tarefas que eu precisava fazer, que eu tinha que adiar alguma coisa de trabalho. Ah, eu não vou conseguir tirar tal foto pra tal empresa, então eu tinha que adiar, mudar a agenda. Mas assim, foi tranquilo no sentido de que eu tava ciente de que poderia acontecer, de que eu tava, assim, entendendo que é a fase que eu tô passando, né? É o momento que eu tô passando, então vai ser assim mesmo. Então pra mim não tem sido nada que tem me feito mal, no sentido assim de ficar preocupada, de ficar pra baixo, de ficar abalada com tudo isso, de forma alguma. Pelo contrário, assim, eu acho que eu nunca estive tão feliz, acho que eu nunca estive tão bem, não no sentido corporal, físico, porque, claro, né, tem a indisposição, tem o sono, tem os enjoos, os vômitos e tudo mais, mas no sentido de estar se sentindo feliz mesmo, né? Eu tô, assim, extremamente feliz. Então, assim, apesar de tudo, né, de todos os incômodos, enjoo e tudo mais, eu tô extremamente feliz por estar vivendo tudo isso. Ah, e aí que eu tava falando, né, que eu fui mudando e adaptando a minha rotina. Por exemplo, eu praticamente não tô conseguindo cozinhar, gente, sério, só de pensar no tempero, no alho, na cebola, na comida sendo afogada, não dá. Então, eu encarei essa realidade, falei, beleza, tá, o que que a gente vai fazer? Vamos pedir delivery? Vamos organizar pra isso? Vamos procurar um restaurante bom, um restaurante de confiança? Vamos uma vez ou outra almoçar na minha mãe? Vamos, sabe? Então, assim, a gente foi organizando a rotina e no final das contas tem dado tudo certo, né? Eu acho que é questão, assim, da gente olhar pra realidade e ver o melhor que a gente pode fazer, né? É isso que eu tô vivendo, é isso que eu tô passando e o que que eu posso tirar disso daqui? O que que eu posso fazer? E não ficar se culpando, se cobrando. Outra coisa que mudou bastante, né, na minha rotina, foi a minha rotina da manhã. Eu sempre gostei de acordar cedo, de aproveitar a parte da manhã, de ter uma rotina muito bem estabelecida, de anotar tudo na agenda, de cumprir as coisas. E sinceramente, eu não tenho conseguido fazer isso, sabe? Na maioria dos dias eu tenho acordado mais tarde do que o normal. Sabe quando você quer levantar, mas o corpo parece que, sabe, fica ali grudado na cama? Então tem essa questão da indisposição nas manhãs, na hora de acordar. E foi algo que pra mim eu vi muita diferença, né? Porque eu sempre fui uma pessoa muito da manhã, muito de já começar o dia já fazendo as coisas, já me organizando, e eu realmente não tenho conseguido, mas eu encarei essa realidade, tô fazendo do jeito que eu posso, do jeito que eu consigo. Então se eu não conseguir acordar cedo, se eu não conseguir resolver as coisas logo pela manhã, se eu não conseguir me arrumar, tirar o pijama logo pela manhã, eu faço depois, eu faço a hora que eu consigo fazer, sabe? E vou seguindo o dia. Uma coisa também, assim, que fica até difícil de explicar, mas basicamente é o seguinte: antes de eu engravidar, né, antes de passar por essa fase, eu lembro que eu via outras grávidas falando sobre o enjoo, sobre o primeiro trimestre e tudo mais, e eu ficava pensando, nossa, como deve ser difícil, como deve ser terrível esse negócio de vomitar, de ficar enjoada, não sei o que, tananã. E claro que é, né, gente? Não é que é bom, né? Não é, não tem como. Ninguém gosta de vomitar, ninguém gosta de passar mal, né? Mas eu ficava pensando, nossa, deve ser muito ruim. Só que quando eu via, né, as grávidas falando dos enjoos, do passar mal e vomitar e tudo mais, eu já sabia como que era essa sensação, né? Porque eu já tinha passado mal outras vezes por outros motivos, já tinha vomitado outras vezes por outros motivos, já tive enjoo outras vezes por outros motivos, né? Assim como quase todo mundo já teve também. Como eu só sabia dessa realidade da parte ruim, né? Como eu já tinha experimentado isso, né? Ai, como é ruim passar mal, como é ruim vomitar. Eu olhava pra essa situação só pelo lado negativo. E agora, passando por isso e experimentando também o lado bom, que é a alegria, né? De estar gestando uma vida, de ter uma alma aqui no meu ventre. Ao mesmo tempo também experimentar que o nosso corpo, ele fica, né? Ele sente essa alegria e tudo mais. Apesar dos incômodos físicos, aqui dentro de mim eu sinto essa alegria, essa nova vida. E tudo isso é tão maior do que os incômodos, do que o enjoo, do que o vômito e tudo mais, do vômito que eu não gosto e tudo mais. Toda essa alegria, todo esse lado bom é tão maior que, assim, meio que não tem nem como explicar mesmo, sabe? Então isso é uma coisa que eu quero dizer pra vocês, né? Pra aquelas que ainda não são mães e que às vezes ouvem, né, nós que estamos passando por essa fase dos enjoos, compartilhar, falar sobre isso, que vocês saibam que a alegria que vocês vão sentir depois pela maternidade, pelo fato
fato de estarem gerando, né, gestando uma vida, uma alma no ventre de vocês é infinitamente maior, então não tem nem como, assim, sabe? Por isso que falam, acho que é por isso que falam que depois a gente esquece, porque a alegria é tão grande que eu acho que depois realmente, assim, a gente até esquece, não, isso não foi nada, sabe? Aquele enjoo, aquele vômitozinho, aquele dia não foi nada. Então, é isso, fica difícil de explicar, mas eu tentei expressar aqui um pouco do que eu tô sentindo. Bom, esse vlog e uma mistura aí de bate-papo também vai ficando por aqui. E é isso, não esqueçam de me acompanharem lá no Instagram pra gente ficar sempre mais juntas, né, em tempo real. Sempre tô respondendo as perguntas de vocês por lá. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!